todas as melhores vibrações para a previsão da segunda quinzena do mês de outubro de 2020 a todos vocês nativos do signo de Câncer. Gratidão, Câncer, gratidão pela espera, por saberem aguardar com carinho. Primeira carta que já vira para vocês, a carta do caixão, falando do amor, porque a primeira dupla que vai ser formada é a dupla que vai falar sobre o pilar do amor. Amor em família, amor a dois, amor entre amigos, amor próprio. E aí já cai a carta do caixão, então já estamos falando automaticamente de renascimento. A segunda carta que cai, que vai compor a segunda dupla, a dupla que fala sobre vida material, é a carta das nuvens. Não estranhem o excesso de fogo. Eu estou realmente pedindo banimento, ok? Que sirva para vocês também a energia do banimento, já que estamos falando de renascimento com a carta do caixão. Espero que afastamento de problemas com a carta das nuvens na vida material. E vamos ver qual será a carta que vai compor a terceira dupla. Se ela não virar, não virou durante o embaralhamento. Vamos então fazer o corte. Queridos, eu espero que vocês estejam bem, gozando de muito boa saúde, que vocês estejam já com seus corações aí em harmonia de recebimento de luz, caminhos abertos, amor incondicional, felicidade, que vocês já estejam aí na esperança de melhores momentos para a vida de vocês e para a vida de todos nós. Gratidão pela sua presença, que vocês se coloquem nessa tiragem. Eu peço perdão pelo atraso, por só estar podendo colocar no ar o vídeo de vocês na segunda quinzena do mês de outubro, mas peço que vocês aceitem de coração aberto, pois não é por causa disso, da questão tempo, que vocês vão ficar sem a leitura de vocês. Primeira dupla, vamos falar sobre o pilar amor. Segunda dupla, vamos falar sobre o pilar vida material, vida financeira, dinheiro, emprego, investimentos, sociedades, carreira, estudos. Terceira dupla, nós vamos falar sobre a saúde para Câncer. Saúde pode ser saúde física, mental, emocional, financeira, saúde como um todo. Que as mensagens que chegam até vocês nesse momento sejam mensagens de muita luz e vibrações energéticas positivas e que todo mal seja banido pelo fogo. Gratidão. Vamos lá, pessoal. Primeira dupla do amor, formada pelo baralho cigano com a carta do caixão, complementada com a carta do mundo, com o tarô. Olha aqui, Câncer. Câncer renasce. Câncer vai ter a total oportunidade, vai aproveitar realmente as infinitas possibilidades para ser feliz. Câncer se abre para o mundo de forma a mostrar que o renascimento, que o amor comanda a sua vida como um todo. Por quê? O amor é a primeira vibração energética de Deus Pai, né? A primeira e única. O amor é a fonte geradora de vida. Portanto, o amor, se você está feliz no amor, ou se você se ama, se você se sente correspondido, correspondida, ainda que seja único e exclusivamente por vocês mesmos, vocês são prósperos. A abundância faz parte da vida da gente no amor, a partir da energia geradora de vida, o amor. E então, quando vem a carta do caixão, que fala de renascimento, trazida pelo naipe de ouros, que fala de renascimento, de reconstrução, término de ciclos, a carta do mundo, início de ciclos. Todas as vezes que nós terminamos um ciclo, imediatamente nós nos abrimos ao início de outro. A vida
não para de girar, né? O show não pode parar. Portanto, essa dupla vem falar que se você terminou um relacionamento, querido, querida, portas, janelas, portas dos fundos, tudo aberto para a chegada de um amor que vai vir por inteiro, já que vem a dupla do amor formada pelo caixão e o mundo. Ele vai ser manifestado, a energia amor, a frequência amor vai ser manifestada na sua vida material, na sua vida física, na sua vida mental, na sua vida energética como um todo. Parabéns, Câncer, momento de aproveitarem e serem felizes nessa renovação de ciclo na sua vida. Até parece que é Câncer que está fazendo o novilúnio, que maravilha isso. Meninos, meninas, o mundo traz infinitas possibilidades. Ele reafirma o seu direito de viver em plenitude. Tudo está em reinício para Câncer, afinal o amor está numa fase de recomeço. Se você não terminou o seu relacionamento com o seu crush, com a sua outra metade, esposo, esposa, seja como for, significa que vocês vão estar renovando este sentimento, primeiramente por vocês. Nessa renovação, muita gente que se segure. Por quê, Keila? Porque na hora em que a gente passa por uma renovação, por um término de ciclo e início de novo ciclo, e tudo nas nossas vidas agora é novo, é uma nova forma de amar, é uma nova forma de viver, é uma nova forma de enxergar todas as nuances, praticá-las, vivenciá-las e aproveitá-las, eu espero que assim vocês façam, nós reavaliamos o que estamos recebendo, o que estamos dando, o poder de oferta e recebimento é colocado nesse momento de renovação de ciclo. Portanto, se você está dando plenitude e não está recebendo plenitude, sejam sensíveis, inteligentes, porém corajosos o suficiente para encerrar o sofrimento, a estagnação, a repetição de coisas ruins, insatisfatórias, tudo aquilo que não te serve. Se você neste momento do pulo do gato for sincero, sincera com você mesmo, leal a você mesmo, é o momento em que você vai encerrar crenças limitantes, repetições limitantes e sentimentos insatisfatórios. Porém, se vocês não aproveitarem e ignorarem esse momento, sabe o que significa isso, né? Mais um ciclo, mais uma década, mais no mínimo 30 dias, em afirmação ao universo de que vocês estão felizes com a infelicidade que vocês estão sentindo. Prestem atenção. Eu estou aqui falando de crush, de namoro, de esposa, esposo, mas isso também vale para os solteiros, isso também vale para amor em família, amor manifestado através do sentimento empatia, simpatia, ou seja, amor em geral. Mas com essas duas cartas aqui presentes, o amor que se está gritando para Câncer é o amor próprio. Tá bom? Caranguejinhos do meu coração. Gente, nunca eu acho que fiz uma leitura assim tão profunda no sentido amor. É legal poder dividir os pilares porque a gente pode focar em atenção a cada pilar realmente. Câncer solar, lunar, ascendente, meio do céu e Vênus. Parabéns. Por favor, não desperdicem-se. Eu sempre falo isso para Câncer. Não desperdicem-se, não desperdicem também os momentos que vocês podem fazer a grande virada na vida de vocês. Acreditar em vocês mesmos. Vestirem a carapuça da coragem e da invisibilidade contra tudo aquilo que te bloqueia e te faz postergar a sua própria vida. Tua autoestima tem que dar o salto quântico agora, pois é favorável a vocês.
Segunda dupla. Vida material. Senhor bendito, abençoai-nos. Que seja o afastamento de todas as nuvens. Que neste momento de banimento, que todas as nuvens, todos os bloqueios e impedimentos nas vidas de todos vocês também seja queimado. Que o karma seja queimado. Que as crenças limitantes e bloqueadoras das vidas de vocês também seja queimado. Nuvens. 10 de paus. Ok. 2 cartas do naipe de paus. Sabe o que isso significa? Se vocês não começarem a correr e mudar pensamentos e vibrações, vocês não vão conseguir quebrar, sair desta limitante vida financeira. Vocês são filhos também de Deus, Criador de tudo que é e de tudo que há. Não adianta só declarar que vocês são filhos e que vocês requerem a sua abundância, a sua prosperidade, se Câncer não sair dos pensamentos negativos de depressão, de opressão contra vocês mesmos. Queridos, queridas, é de vocês que está vindo o bloqueio. Curar a criança interior. Curar todo e qualquer sentimento de baixo autoestima, de não confiança. Parem de fugir. Vocês querem, desejam e têm direitos a coisas grandes. Mas não param de querer sofrer por não querer sair daquela situação do isso não vai mudar. Ai, vai continuar sendo assim sempre. Síndrome complexa de Gabriela. Eu nasci assim, eu cresci assim, vou ser sempre assim porque não tem jeito, não tem oportunidade para mim no mundo. Não sai da expectativa. Expectativa não influi ação. E o que está se pedindo aqui é mudança. O que se está orientando não é só pedindo. Aqui há uma orientação para Câncer. Sai dos pensamentos negativos de que você não consegue, de que você não é capaz, de que a felicidade, a plenitude, a abundância não é para você. Já ouviram falar do inconsciente coletivo? De pensamentos de pessoas covardes, pessoas sem autoestima, sem determinação. Vai fazer terapia, vem fazer Theta Healing, vai fazer reprogramação mental. Dá um jeito, Câncer, mas saia, larga esses pensamentos, porque senão, por mais que você se esforce, o máximo que você vai conseguir é ficar cansado e se sentir derrotado. Sabe por quê? Porque você está lutando contra você mesmo. Seja inteligente e faça a lei do menos esforço. Apenas libere seus pensamentos. Se você não é feliz não manifestando prosperidade, larga os pensamentos que não manifestam a bendita prosperidade, caramba, e vai à frente. Tem que chorar? Chora. Tem que se espernear? Tá, esperneia, mas se move. Não vai ficar nessa pra vida toda, não. O mundo se abre para você. O todo está se abrindo para você. Por favor, né, Câncer? Vamos lá. Hora de vocês começarem a parar de resistir. Entendem? É simples. É só parar de resistir. Aceitem-se como vocês são, mas evoluam. A lei do menos esforço não significa que não há ação. Há ação. Tem que haver ação progressiva. Vai pra frente. Acreditar em vocês. Fazer por onde a coisa acontecer. Libera espaço, libera caminho. Desapega, teu medo tá muito maior do que o seu amor próprio. O oposto do amor não é o ódio, é o medo. Se você continua com medo de crescer,
rejeitando pequenas situações, pequenos passos que vão te levar ao grande passo, ao grande momento, à grande situação financeira, à conclusão do grandioso, da plenitude material? Como é que você quer chegar no grande se você não se deixa, se você não se permite, se você não aceita um pequeno passo, uma pequena mudança? Abrir mão disso. Depende de vocês. Não há esforço, é só abrir a mente, é só realmente permitir o trabalho do universo, de Deus e de você mesmo, que pede melhoria, pede plenitude, pede vida financeira no auge, pede um emprego melhor, mais satisfatório, um cargo, eu não sei o que você pede, mas por favor, pense, haja e sinta de acordo com o que você pede. Ajude-se. Terceira dupla. Saúde. Baralho cigano. A cobra. Tarô. 3 de ouros. O porquê que vocês acham que não são sensuais o suficiente, atraentes o suficiente? Tá, já sei, por causa da autoestima. Tudo bem, eu já encontrei a resposta. É necessário que vocês entendam que o teu foco te leva a obter um resultado melhor ao aspecto financeiro, à saúde financeira. Mas você está focado em quê? Você está mesmo focado em você? Em ir para frente? Em se assumir, em se aceitar, em se amar e se deixar amar? Se deixar amar não significa ir lá e exigir o amor da pessoa que você escolheu, não. Se deixar amar é se deixar amar sem preconceitos, sem restrições e sem escolhas. É de tudo e de todos. O amor vem e você aceita, agradece e retribui. Câncer tem essa relação, né? A saúde vai bem quando o amor vai bem e o trabalho vai bem quando o amor vai bem. Mas é necessário outra combinação aqui, olha. Paus e ouros. É necessário, para que a tua saúde fique bem, você mudar os seus pensamentos. Para começar a ver o resultado do teu trabalho, por exemplo, fluir e te render dinheiro. Existe uma questão de fuga aqui também. Tudo isso é saúde, Keila? Sim, eu falei que é saúde como um todo. Está se sentindo desgastada porque está se sacrificando demais em vão. Se não colocar foco, se não liberar pensamentos negativos, se não parar de fugir de si mesmo, não vai conseguir ter saúde. A saúde não é um dos pilares? Saúde, amor e vida financeira? Se o amor e a vida financeira não tá legal, a saúde não vai ficar legal. A saúde, a boa saúde, ela é um estado de espírito, Câncer. Pratique isso. Praticar estado de espírito é primeiramente liberar os pensamentos que não são legais. Ai, mas eu amo todo mundo, eu me dedico para todo mundo. E tá se dedicando para você? Coloque-se no foco das coisas. E tudo vai prosperar. Com muito menos esforço, isso te garanto. Não tenta beneficiar a vida do namorado, da namorada, da mãe, do pai, do amigo. Você tem que beneficiar a tua vida. Você é o foco. Não está feliz aí aonde você está? Mova-se. Para que você possa geograficamente se mover do lugar onde você está e ser feliz onde você acha que vai ser. Tudo isso demanda trabalho, eu sei. Tudo isso demanda retorno, eu sei. Tudo isso demanda. Mas você é capaz. Daqui é uma carta de 3 de ouros. Equilíbrio. É necessário ter equilíbrio nos pensamentos, nos sentimentos, nas atitudes. Não adianta você se enterrar no trabalho
para fugir da insatisfação da sua vida. Porque aí você não está focando em você. Câncer terapia vai te ajudar pra caramba. Vai te ajudar a entender como é que se foca em você, como é que se coloca como prioridade. Essa dupla da saúde, além de tudo isso que eu estou falando, o foco dessa mensagem é priorizar-se. Câncer, mais uma vez, gratidão pela paciência. Obrigada por vocês que estão aqui. Preparem-se para a nova fase do canal A Magia, como ela é. E, bom, surpresas virão. Surpresas muito agradáveis. E eu desejo do fundo do meu coração virginiano que essas surpresas agradáveis se transformem e alcancem vocês a partir do momento que vocês começarem a liberar espaço nos seus pensamentos para que isso aconteça. Um abraço na alma, um beijo muito carinhoso, gratidão, luz e amor.